tantos assuntos do campo político, econômico, internacional, esportivo, pop. Vamos falar aqui sobre um caso que é bastante sensível, sobre uma menina de 13 anos. Uma menina de 13 anos engravidou e aí houve um movimento, né, Gabriela Veras, para que ela passasse pelo procedimento de aborto. No nosso país, existem três casos em que o aborto não é um crime. Por exemplo, se você tem um feto anencéfalo, é possível não ser criminalizado por um aborto. Se essa gestação oferece risco para a mãe, não é crime você realizar o aborto. E se você passou por uma experiência, isso é uma experiência horrorosa falar isso, mas se você foi estuprada. Essa menina de 13 anos tentou passar pelo procedimento de aborto, teve esse pedido negado na justiça duas vezes e agora o STJ autorizou ela, que foi vítima de estupro. Gabriela Veras, por favor, nos conte essa história jurídica, né, em cima desse sofrimento, daquilo que está sendo dito sobre o estupro da menina. Vamos lá, Elisa. Foi exatamente isso que aconteceu. Os advogados recorreram dessa decisão. Foi uma decisão do Tribunal de Justiça de Goiás. Os juízes por lá negaram esse direito, como você explicou aí. Aqui no Brasil, são esses três casos viáveis para a realização de um aborto não criminalizado. E essa garota, essa criança de 13 anos de idade, tinha sido estuprada. Os advogados procuraram o Tribunal de Justiça de Goiás, ali quando ela estava na 18ª semana de gestação. Isso foi negado duas vezes, como você bem disse, e aí a defesa recorreu ao Superior Tribunal de Justiça, que pediu que o procedimento fosse realizado com urgência, exatamente porque essa criança já está aí na 28ª semana de gestação. Essa decisão é da ministra Maria Tereza de Assis e na liminar ela defende o seguinte, Elisa, que era fundamental para, abre aspas, fazer cessar o constrangimento ilegal a que se encontra submetida a menina que, diante da demora de acessar um direito legal, já passou das 28 semanas de gestação. Além disso, a decisão aponta que a criança terá o direito de escolher se ela vai realizar um aborto humanitário ou a antecipação do parto. E isso ficará à escolha da criança, que, de acordo também com a decisão, terá que ser submetida a esse procedimento o quanto antes. É um procedimento de urgência. Agora a gente já tem repercussão com relação a esse caso, Elisa, isso porque o Conselho Nacional de Justiça também entrou neste caso e abriu uma investigação contra os juízes do Tribunal de Justiça de Goiás, exatamente para apurar o porquê houve essa negativa no caso dessa menina de 13 anos que tinha ali, de acordo com a legislação, o direito de interromper essa gravidez, porque ela foi vítima aí, portanto, de um estupro. Volto com você. Muito obrigada, Gabriela, por trazer para a gente, então, esse desdobramento no STJ. Deixa eu destacar aqui, ó, tem uma matéria do Bruno Laforé, ele acabou de subir essa matéria. O que sabemos sobre o caso de menina de 13 anos que, opa, tá aqui, que autorizada pelo STJ a realizar, obrigada Clarissa, a realizar aborto. Decisão gerou alívio à mãe da adolescente, de acordo com a defesa. E o que está acontecendo em relação a esse assunto? Ó, sensação de alívio muito grande. Foi assim que a mãe de uma menina de 13 anos, moradora do estado de Goiás, recebeu a decisão da presidente do STJ, a Maria Tereza de Assis Moura, segundo a defesa da família. A justiça autorizou a adolescente a passar pelo procedimento de interrupção de gestação. De acordo com a sentença, a menina foi vítima de estupro, um dos casos nos quais o aborto é permitido pela legislação brasileira. E aí, que eu quero destacar aqui também, a CNN apurou que a gestação foi fruto de uma relação da adolescente com um homem de 24 anos, o qual não estaria mais vendo a gestante, a menina, após a gestação. E o que aconteceu? O pai da menina, que possui a guarda da filha, é favorável à manutenção da gestação. Já a mãe da menina defende o direito de escolha da menor por dar prosseguimento ou não à gravidez. Esse é um caso
que chama muito a atenção, porque a gente está falando de uma menina de 13 anos e quando você tem uma relação sexual, principalmente, né, Basília Rodrigues, sem o consentimento, você tem um caso de estupro. E quando essa mulher é menor de 14 anos, você tem um estupro de vulnerável. E mesmo isso, com consentimento, né? Se é. A menor tem menos de 14 anos, é estupro. Pois é. E se um menor de idade quiser passar por um procedimento, quiser, melhor dizendo, tiver de passar por um procedimento de aborto, precisa da autorização dos pais. É o que diz a lei aqui no Brasil. Se você é menor de idade, você não vai ser criminalizado se passar pelo procedimento de aborto, mas seus pais têm de autorizar. E aí você entra num campo familiar da coisa, como o Bruno Laforet também apurou e foi atrás. Da mãe da menina dizendo que ela tem liberdade para fazê-lo e do pai dizendo, não, agora você está grávida, você vai levar adiante. O caso é que a justiça já autorizou o aborto de uma menina de 13 anos. E o caso dessa adolescente que já é previsto na lei, né, Basília? Por isso que chama tanto a atenção. Pois é, o tempo da vida não é o tempo da justiça e o tempo da lei. Se aquela proposta absurda de lei que estava tramitando aqui no Congresso Nacional tivesse sido aprovada, né, aquele PL do aborto, esta menina poderia ter saído aí deste caso presa por 6 ou 20 anos, né, uma vez abortado o fruto de um estupro. Se aquela lei que estava aqui tramitando no Congresso Nacional, que foi destacada na programação, especialmente no nosso live CNN, tivesse passado, esta vítima seria presa. A decisão da justiça, indo aí para os fatos que de fato aconteceram, a decisão da justiça ali de segundo grau de impedir por mais de uma vez o aborto desta menina é uma revitimização, é uma agressão, alguém já violentado por um estuprador. Se foi com consentimento ou não, ela tem 13 anos, se a apuração por meios jornalísticos ou por meio de familiares que colocaram em dúvida até mesmo o fato de ter sido um estupro ou não, pelo que a gente lê aqui no processo, esta não é a questão. Há uma presunção da vítima, ao dizer uma presunção da verdade em que a vítima diz eu fui estuprada, você vai duvidar disso? E o direito que ela estava pretendendo por meios legais é algo já previsto em lei. Ela não estava indo à lei ou corrompendo a atividade médica ou chamando alguém para cometer um crime junto com ela. Ela estava simplesmente querendo exercer um direito que a lei já lhe confere, que é o de aborto no caso de estupro, como você muito bem destacou no enunciado aqui desta notícia, Elisa. Há três possibilidades legais possíveis no nosso ordenamento jurídico: estupro, caso de fetos anencéfalos e quando há risco para a mãe. Esse era um caso flagrante de aborto legal, mas esta menina passou, então, 28 semanas. Isso é um absurdo. Ela está grávida de 7 meses para conseguir fazer este aborto. Por isso que, em caráter final, veio uma decisão aqui, os tribunais superiores, Superior Tribunal de Justiça, o STJ, teve que decidir, olha, dada o nível da sua gravidez, né, o avanço da sua gravidez, você tem duas opções, pode antecipar o parto ou pode, de fato, fazer um aborto. A decisão ali em segundo grau foi de uma desembargadora. A decisão agora no terceiro grau foi de uma ministra. Então, em várias dessas situações, não só uma justiça feita por homens, mas uma justiça também feita por mulheres está decidindo contra o que já vem previsto na lei.